pior, né? E nem tu chegar no... E aí, pessoal, tudo bem? Aqui fala o Leão Galáctico, com só uma skin nova. Bom dia. Mas a gente bom tá, dia. A gente tá com o Rodrigamers. Hã? A gente tá com esse o é o Manic do Roblox. Esse é o Manic do Roblox. Enfim, vamos parar Rodrigo, de enrolar. Rodrigo. Vou parar de enrolar aí logo pro jogo. Que foi? Onde nós estamos mesmo? Minha casa nova, gente. Olha minha casa nova, que linda. Primeira vez que eu entro nela, o que vocês acharam? Ah, achei boa. Coloca o som. Fica com o som aí, não se esquece das configurações. Meu Deus, tem história de terror. Vou deixar no 1 e no 2 aqui o som. Aí, olha o que eu consigo fazer. Eu sou muito profissional nisso. Então vai lá, tá. É, ó, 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 ó. Que arte. Caramba! Vai parar, vai parar, pode parar. Vem, vem aqui, vamos explorar no meu quarto aqui. Casa das bonecas? Oh, peraí. Ai. Que sala é essa aqui? Sei lá. Ih, você quer falar oi pro que está assistindo aqui? Hello, eu falei já. Adrian, pelo amor de Deus, afasta aí, afasta a câmera. Ai, meu Deus do céu. Casa de bonecas. Ai, meu Deus do céu, que boneca feia. Será que mata ou só assusta? Sei lá. Tô achando que é só um negócio de suspense. Caramba! E aí? Seja bem-vindo! Oi, tudo bem? Oi, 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 oi! Mas tem que roubar 30 mil dólares? A gente não vai roubar. Oi, tudo bom, querida? Oi, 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 oi! Oi, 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 tudo bom? Ok. Essa porta dá pra abrir, vamos abrir. Vou abrir aqui, agora. Vem cá, leão, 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 leão. Pega aqui, pega ela. Pega, pega. Vem aqui. Vem cá, pega essa corrente aí pra mim. Tá bom. Uhum. Esse é mau. Ó, dá pra pegar isso aqui, ó. Ai, não sabia, né? Pega, pega. Pega o dinheiro. Caramba,
gente tá quase 10 mil dólares. Vai lá pra outra sala. Vamos pegar esse negócio aqui como espada? Não dá. Você tá assim. Uhum. 10 mil. Tem uma carta aqui, será que a gente lê? Não, eu vou ler, deixa que eu leio. Deixa eu ver. Não lhes vire as costas. É, Rodrigo. Caralho. Deixa, olha essa boneca aqui, caiu mole. Bichinha. Um espelho? Uma chave. Oh, deixa. Uma chave. Vou pegar. Olha o espelho! Olha o espelho! Não tem nada. Para. Para. Mas você olhou o espelho? Tinha nada. Você ficou maluco? Cadê? Cadê a boneca? Vou tomar. Vai você o primeiro. Em nome de Jesus, sai desse demônio agora. Pega a chave. Pega a chave. Você pegou a chave? Sim. Vai lá, você primeiro. Você tá na live. Faz as honras. Tchau! Não. Não, nem pense. Ai, ai, ai. Vocês são gêmeos, por acaso? Sim, somos. Feiura? Ah, falou bonitão. Eu tenho cara do Luffy. Aí, ó. Parece igualzinho esse aqui, ó. Só vamos continuar. Gente, olha a menina em T-Pose. Adrian! Ai, susto! Tem uma coisinha aqui. Abre. Vai lá abrir. Aqui. Bora. Não, a gente vai continuar. Essa live é sobre isso. E é sexta-feira. Hoje é segunda. Voltamos. Vem logo, voltamos. Então, galerinha, tchau, falou, Estava ali. É, esses ovos. E ó! Onde você tá? Bu! Nossa, que susto. Enfim, chave do corredor. Foi? Tem nada. Tchau. Leon, cadê você? Tchau. Ai, que susto! Ai! Vamos! Ai! Feio! Você também é! Vamos jogar Valheim! Por que a luz piscou? Por que a luz tá piscando? Por que essa luz tá piscando? O que você fez? Eu tô ai! Ah,
Eu sou uma boneca, Rodrigo. Você tá com medo. Você também tá. Com medo. Fica olhando pra ela. Adrian. Ah. O que foi? Você na frente. Os mais velhos, né? Os mais velhos, vai lá. Os mais novos primeiro. Não, os mais velhos, vai. Mais novo. Você! Vídeo mais visto. Mas vai primeiro. E tudo bom? Tudo bom? Você tá bem? Tá bem, que... velho? Esse menino de Satanás? Entra aí. Ai, a porta dessa aqui. Adinho. Essa porta deve ser coisa boa. Então vamos entrar aqui. Que isso? Vou fechar essa porta. Entra lá. Entra logo. Então vai, pera, deixa que eu ir. Fecha, fecha. Ai! Isso aí não é um jogo de matar. Isso aqui é susto mesmo. Susto, parece um boneco. Meu. Ah, só uma boneca. Tampei a cara. Com licença, deixa eu quebrar a janela. Esse é o porão. Maninha, pau. Maninha, pau. Ah, pá. O que tá acontecendo? Puta merda. Vou dormir aqui. Boa noite. Vem aqui logo. Vai, fica atrás de mim, tá? Fica atrás de mim. Vem. Olha os comentários. Hã? Olha os comentários. Gente, era uma boa hora pra olhar o comentário. Opa! E aí? Obrigado por ter inscrito aí. Bom, a gente não tá bom não, viu? Socorro, Jesus! Vamos lá, vamos lá. Só vamos, só vamos, só vamos. Ai, que susto! É que o meu fone tava ruim. Oi, voltou. Perdoe-me, querido. Agora eu percebo que eu cometi um grande erro. Quem lê essa carta, devo confessar o que eu fiz. O que ela fez? Matou. Fez. Tocou chifre ou matou? O que foi? Que foi? Pega o dinheiro. Tem dinheiro aqui. A gente dá, Adrian, 24 mil. Daqui a pouco a gente vaza daqui. Vai. Você quer que eu coloque o áudio de novo? Você tirou o som? Sim. Coloque esse som pro jogo, pro pessoal da live. Baixo. Pode ser baixo, não precisa ser tão alto não. Tá, vai. Aqui, vamos aqui. Chave. Ah, eu assustei com a chave. Você tomou um susto com a chave? Vem comigo. Sim. Vem cá, vem cá. Vai me dar susto, eu tenho que um boneco. Dinheiro, aqui é dinheiro, dinheiro. Vem, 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 vem. Cadê? Diz que você que tá atrás de mim. Que foi? Você não viu a situação aqui? Vai, pega o dinheiro agora, você vai pegar. Vai, vai, pega, pega. Sadrão, você não sabe o que. Agora você viu o que aconteceu. Ai, esse som do meu fone. Aí, para os comentários. Cara, eu tô com medo, mano.
tô cagado. Cagado, pô. Tá tudo certo. Isso aqui. Que é isso? Porão. O que aconteceu? Vai, você na frente. Eu tô achando que esse é o jogo de susto, né? Peraí. É, jogo de susto. Tchau. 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 Que isso? A menina atravessou a parede. Ok, é você na frente, então. Pera aí que eu tenho que te levar print. Não, não, galerinha, olha, olha a imagem que eu vou mandar aqui no Discord do Leão. Olha lá. Leão, mostra pra eles a imagem. Regular. Olha que bela imagem. Mas vamos. Só vai, Rodrigo. Sem pensar. Pensei. Sem pensar, Rodrigo. Vai, sem pensar. Sem pensar. Vai logo. Você tem faquinha no Valorant. Tá de boa. Tá de boa. Mal. Tá um pouquinho escuro. Vai lá, vai. Não, eu já fui, sua vez. Olha, gente, água. Rodrigo. Ah! Ai! Pode derrotar, minha filha. Oi, tudo bom, querida? Tudo bom? Oi, tudo bom? Quarto. Olha, gente. Coisada. Coisa linda. Que coisa. Opa, tem uma coisa aqui. Com licença, Leo. Tira print disso aqui. Você vai ter que tirar print. Eu vou ficar olhando. Vai ver se tem capeta. Não. Até meu boneco tá com medo. Ah. Tô tirando print. Vou mandar aqui. A gente vai tentar pelo menos zerar isso aqui. Zerar primeiro o negócio? A gente vai morrer ou a gente só vai tomar susto? É isso que eu tô pensando. Não sei, olha. Gente. Pra que fazer gente. Isso? Puta. Ai! Olha, você. Ai, gosto. Eu gosto de aparecer. Pera. O que acontece se eu apagar a luz? Não. Nem. É. Pense. Não. Nada. Eu já apaguei mil vezes isso aqui. Ah, deixa eu acender. Tanto. Vem. Agora é de voltar. Tem que ter algum caminho, alguma porta. Vai logo. Eu tô atrás de tudo. Agora você, né? Ai, tô. Eu que entrei assim aqui com tudo. Tudo caceu. Tem dinheiro. Cara, está assim só me ajuda muito. Eu preciso disso. Ah! Aconteceu. Dá um tapa na bunda dela logo. Eu não sou ISO. Tome! Fada! Vai piorar, meu quarto tá escuro. Ai, legal. Tchau, trouxe! Ai! Ah, isso aqui não tava aqui. Isso daqui também não! Já tava nos seguindo? Ai, que susto! Ai, meu Deus! Pera! Pera aí! Eu não preciso disso agora! Isso é remédio? Olhando sempre pra ela, fica olhando.
Não quero. Olha só. Se nós não olhar, vai me matar. Ah, Adrian, tem dinheiro ali. Cadê a boneca? Legal. Cadê a merda de boneca? Adrian, pega a chave. Lê. Adrian. Isso aí, já li. A gente não leu isso, não. Eu já li. Vem aqui. Chave, armazenamento, Adrian. Aqui, ó. Tchau. Acho que eu gosto de se aparecer, né? Ih, quer ser modelo, gata? Tchau. Então a gente não tem mais nada. A gente zerou o jogo. Zeramos, gente. Dinheiro. Não zeramos, não. Não zeramos, não. Mas só um quarto, Rodrigo. Inseto dourado. Opa! Hehe, boy, vem cá, Adrian. Peraí, peraí. Uma carta. Eu matei a minha esposa. Ah! Que isso? Matei minha esposa porque ela me deixou louco. Adrian, vem cá! Se fizesse mais boneca. Adrian, olha aqui! Eu achei isso. Abri? Não tá indo. Rodrigo. Pra que fazer o som alto? Eu queria que eu fizesse mais bonecas. Um dia eu não pude aguentar e coloquei veneno de atenção. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Adrian. Traumatizado. Pega isso e vaza. Vamos pegar isso aqui logo. Pegou! Falta pouco pra nós ir embora desse inferno. Vai você na frente agora. Vai. Eu vai. Eu gosto desse modelo, isso que eu não gosto. Desconfortável. Ah, gosto de aparecer, né? Bom, gente, conseguimos. Eu não vou sair. A gente tá. A gente tá preso. Tá, vai ter que. Vem aqui, Rodrigo. É, eu não quero. Vai ter que ir na cozinha. Vem, Rodrigo. Ai, não me assusta. Vem na cozinha. Carta, carta, carta. Qual é a coisa? Vê se tem. Deixa eu ler, deixa eu ler. Nós não vivemos sem você. Não. Leia, leia. Acho que você é o seu melhor. Nada. Nós não vemos você, não ouvimos você. Nem mesmo sabemos onde você está. Metade do tempo. Ela está escapando e você está trancando em seu quarto. Por quê? Pare de evitar isto. Chegue ao hospital. Adrian, olha que comida agradável. Que delícia. Comida. Ai, eu preciso de um bom baleirinho. Pega. Pronto, Adrian, vamos conseguir. Não, não vamos. Peraí. Ah. Só viemos roubar você. Não precisa já. Rodrigo, eu já sei onde tá as últimas garrafas. Ah, tem garrafas. Eu tô achando que garrafas também vale. Lembra aquele porão que tinha garrafas? Mas o dinheiro não sobe. O dinheiro subiu. Muito pouco. Bem pouco.
Vai ter que coletar garrafas de cerveja. Cadê tu? Ah! Tá aqui. Deixa eu ver. Tem alguma coisa que a gente ainda não explorou nesse local. Vai. Esse é o mesmo lugar. Ah, eu tô mais com medo, com essa boneca de free. Com essa sozinha, tô cagado. Pegar nessa sala. Ah, ele fica paranoico. Essa comida não dá. Como é que é? Tá com som? Assustador. Deixa eu ver se tá com som mesmo. Mostra aí. Aperta ESC. Mostra! Deixa eu ver. Você tá com som mesmo. Tá bom então. Cadê você? Aqui dentro. Tem alguma coisa que tá faltando. Ó, deixa eu ver esse armário. Tô achando que é aqui, acho que não explorou muito aqui. E aí, Ó, acho que essas garrafas aqui, ó. Ah, sabia. Sabia? Calma! Eu, na verdade, eu acho assim. Pegou? Tô pegando. Ah, tem mais aqui, Adrião! Só faltou 1.000. Só falta 1.000. Se não é 1.000, é 1.000. Não, falta 500. Peraí. Falta 402 só. 402. Tá, nós conseguimos. Só faltou mais uma. E você testar aqui. Eu vou chutar 42, pede ele aí, não. Vem logo. Não vai ficar burro na eu, não. Eu tô indo atrás de tu. Eu acho que aí quando a gente conseguir, a gente tem que voltar. Tá. Ou fugir? Correr? Mano do céu, Jesus. Mano, foi aqui que isso aconteceu, aquela cutscene? Sim. Foi ele que matou a mulher e ela tava nos perseguindo. E ele colocou em boneca. O que é pra dar errado? Ah, não! Somzinho de risada, como sempre. Olha, ainda bem que eu não tô ouvindo. Sim. O que aconteceu? Sumiu. Ai, não fica longe de mim, não. Adrão, não. Onde que tá? Ok, você tá entendendo a história? A very long come to the dun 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 dun. Fecha isso. Fecha isso. Será que o jogo bugou? Não, falta mais um, acho que não tá procurando. Sabe por quê, gente? Vou falar, porque a gente tinha começado antes de começar a live. E a gente tinha começado um... Aí foi quando a gente decidiu. Só que a gente lembra, Adrian, que a gente vê uma pessoa lá, tipo, na mesa de jantar? Sim. Com a mesma vestido?
Então, dessa vez quando a gente não achou. Vamos lá, vamos ver lá de novo. Eu não sei de que é, você me guia. Eu tenho que guiar, né? Como sempre. Sim. Eu tenho que ficar cagado. Que é por aqui, né? Não. Aí? É? Aí, ó, foi bem ali, ó. Do outro lado da mesa que a gente viu. E dessa vez, não tá. Aqui, prato, prato, prato. Conseguimos, vamos vazar daqui. 30 mil, vamos. Adrião. Eu vi! Você aqui, então vem ver! Quê? Olha ali! Ali na porta! Não tem nada! Adrião, eu vou tirar print. Oh. Vou tirar print. Não, mas primeiro eu vou vazar daqui. Primeiro eu vou vazar daqui. Desça até o porão e verifica o painel de elétrico. Primeiro de tudo, Adrião. Olha! Olha o que eu coloquei. Continued employment. Olha, olha. Caralho! Eu vou. Ai, eu vou lá ver. Morremos. Leão, vem comigo. É, tá ali mesmo. Daqui o porão. Porão. Eu não vou. Eu também não. Eu não vou, não. Help me! Help! Podia ser mais 4 pessoas. Faz o seguinte. Tira o som e entra lá dentro. E não vê. Tá. Vai lá. Vai você também. Tá, vai. Vai. Eu fico atrás de você. Oi, tudo bem? É só um boneco? Vai você olhar. Não, não preciso. Acabou de esgotar o chinelo, na hora de pagar. O vermelho, você escolheu. Só vamos porão, Rodrigo. Rodrigo, cadê você? Tô aqui, Rodrigo, atrás de você. Ei, tipo, pão, querida! Vem aqui. Com aquele touro na frente. É, tem algumas diferenças só. Vê se ele vai. Ai, mano, mas por que a gente tem que ir até o porão? É só arrumar e ir embora, né? O jogo tá complicado. F, liga F, aperta F. Ah, é verdade. Esqueci disso. Oi, tudo bom? Aqui. Ai, cadê você? Vamos, vamos. Vem aqui. Aqui. Você viu isso? Não, não vi. Não vou, não. Entra. Não vou. Eu não vou. Eu não vou. Rodrigo! Rodrigo! Eu vou morrer! Eu vou a pau. Vai você. Abriu! Eu tinha um interruptor lá pra abrir. Vem logo! Eu não vou! Você fica aqui. Tá, então coloca o som. Tá, vai. Não precisa. Coloca um de som. Coloca um de som. Não. Coloca um quadradinho. Que isso? Entra. Eu vi ele. Eu vi ela. Ai! Olha ali, ó, tá estragado. Aqui, ó, só mudar. Ah, não! Fuzil tá lá, Ruth, lembra aquele lugar que você falou? Que não precisa de mais?
Sim. Você viu agora? É lá. Eu não lembro direito onde que tava, eu só lembro que tava escondido em uma estante. Tipo, e tava em um cantinho. Tá. Só pra falar, só caguei 3 vezes, tá? Quê? Já caguei 3 vezes no chão. Aqui agora. E... Adrião, cadê você? Cadê você? Achei. Cadê você? Calma, fica lá no porão. Ah! Ai! Te achei. É, peguei o fusível. Aqui lá o fusível. Eu olho pra baixo. Nossa, nem pra baixo, nem pra cima, é bom. Rodrigo, começa a rezar. Você precisa pedir tudo, obrigado, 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 obrigado. Ah! Ok, vamos. Só vamos. Tem que contar. Certo. Nada. Vai ter que. O que tá falando? Uma chave. É, chama chave, alguma coisa assim. Use a chave. É chave. Vai. Mas cadê a chave? Rodrigo? Foi? Achei que você tinha mais do abandonado. Ela ainda tá lá, paradona. Porque é o manequim. Que? Nossa, o manequim dela, olha. Feia igual. Tá zoeira, brinca. Tem um cofre aqui, cara. Será que a gente tem que ver uma cutscene? Já vamos voltar. Vai precisar da chave pra abrir a porta. A gente arromba. Como a gente vai arrombar essa droga de porta? Não tá, né? Com isso, tá com isso aqui. Vamos, vamos. Ai, ai, ai. Adrian? Isso aqui tava antes. Já tô ficando acostumado. Ai. Será que tá nas carnes aqui? Oi, gente, vocês estão batendo um papo? Um papo? Minha expressão, sabe? Ai. Ah! Te dei com o jumpscare? Não, atrás de você. Eu vi ela atrás de mim, minha amiga. Oi, tudo bom? Não é aqui que a gente tem que procurar. Cadê tu? Aqui eu me sinto muito mais... Calma. Convidado. Será que tá no banheiro? Vai logo. Olha, gente. Opa, isso aqui é uma dica? Não tem nada aqui não, tá, moço? Não tem nada aqui não. Vou tocar piano. Não. Rodrigo, vem aqui, pelo amor de Deus. Tô bom, hein? Vem logo, vem. Rodrigo! Que foi? Cadê tu? No banheiro! Para de ficar escondido, pelo amor de Deus!
tomar banho. Hora de tomar banho, não é hora de banho, é hora de sair daqui. É? Será que tá privado? Não, olha, gente, olha, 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 gente, minha roupa aqui, que linda. Né? Tem uma coisa na minha orelha? Minha. Você tem um piercing? Tem um piercing. Um piercing? Mas tem tá um boneco olho atrás de nós. Ai, que legal. Não, não é nada, não. Gente, ó, Adron. Adron, olha no espelho. Cadê ela? É um vampiro. É um vampiro? É um vampiro. Tá sem alma. Então, né? Vou botar fogo. Não. Pera. Será que eu tenho que falar com... Cadê você? Odeio. Pronto. Será que a gente tem que falar com aquela mulher lá? Ai, tá bom. Olha lá, você primeiro. Você gosta da mulher? Oi, moça. Tudo bem com você? Então, deixa eu ler a carta pra ver se acontece alguma coisa. Nada. Vai, chega perto. Aham. Uhum. Chega perto! Vai você! Vai você! Você que quer? Dinheiro. Moça, eu tô roubando você aí na sua frente mesmo. Cheguei perto, não fez nada. Aqui, olha, olha como é que você faz. O telefone. Dá pra fazer alguma coisa com o telefone. Liga pra alguém, sei lá. Liga pra polícia. Liga pro caçador de fantasmas, sei lá. Só liga pra alguém. Minimiza a coisa, vovó. Coloquei pra testar, ó. Deu 7 centavos, hein? Em 3 dias. Coloquei na quinta. Ah, mercado pago? É. Ah, é muito bom isso aí. Pera aí, é tudo dia, eu vou jogar tudo pra cá. Todo dia tem o... Vendimento, né? Tô achando que a chave tá dentro do cofre. Dinheiro. Cara, ah, tem umas chaves que a gente achou que a gente não usou, Adrian. Talvez seja usou, ela. A gente usou, Rodrigo. Todas as chaves. Eu achei duas chaves que a gente não usou. Ah, mas você ainda tá com o seu bolso? Não, ela sumiu. Então a gente usou todas as chaves. Então, a gente não usou. Foi o que eu falei. Os pais estão trancados ali. A gente explorou tudo. Não tem nada. Cara, tem alguma porta fechada. Cadê tu? Cadê? Vai sumir? Tá um fantasma? Me segue, ué. Me segue. Eu tô liderando assim na frente. Pum. Ai, que linda. Olha, que maravilhoso. Vamos procurar aqui melhor. Aqui, ó, viu? Uma porta. Trancada. Oh, mas aí não me ajuda. O quê? Fuzil. Ai, que bonita. E tipo... Aqui, Adrian, deve ter alguma coisa. Não é possível. Tá bom. Não tem nada aqui. Será que tá no porão? Talvez. Tem um... Será que tem pá? Alguma coisa? Eu vi um buraco. Rodrigo? Eu não sei onde você tá. Ah, tá. Mano, eu achei que era um fantasma. Eu tava branco. Com um negócio preto. Eu achei que era um fantasma. Calma, calma, não sei. Não, calma, eu tô aqui, calma, tá atrás de você.
Aqui. Que? Aqui eu preciso de vela. Será que vem criar a chave? Não, a gente não tá achando nada, então deve estar aqui. Cadê? Você nunca olhou pra baixo? Como assim? Como assim? Isso aqui é cadáver, Rodrigo. Eu sei, eu já olhei pra baixo aqui. Eu olhei. Eu mostrei pra você, mas não, você nem apostou. Tem aí. Nada. Vai ficar chapado? Dá pra fazer tudo. Ah, você não rir de TRP. Rodrigo? Como que você corre? Lembra aquela carta que a gente viu aqui, esse negócio? Deve ser alguma coisa. Ó. O quarto fica... Aqui é um mapa, então tipo, o quarto fica pra lá. É, o quarto fica pra lá. Só que tinha esse quarto, tava mostrando onde é que ela fica, sabe? Não sei, tem alguma coisa de errado, não sei se o jogo bugou. Você acha que o jogo bugou? Tem muitas chaves pra... Acho que cada um serve pra alguma coisa. Você achou alguma chave? Sim, três chaves. Você tá com três chaves? Não, ele sumiu, né? Novamente. Será que tá vindo esses da Rios? A gente tem que abrir essa porta. Oh! Eu acho que tinha achado uma chave aqui. Em... Só que, tipo, é o seguinte. Eu tinha achado uma chave aqui que era do armazém. Talvez aqui, essa porta aqui seja o armazém. A gente tá no armazém. Só armazém. Certo. Que bom. Ah, que bom. Essa só escura. Pera aí, Rodrigo! Foi! Vai, fica correndo, sem mim. Que foi? Gente, eu perdi totalmente o medo aqui. Eu tô em... Onde que você quer olhar? Vem, vem. Vem! Pera! Me dá um minuto. Fica aí. A gente chegou em um dia. O que foi? Tem que ter alguma coisa aqui. Essa sala tem que ter mais alguma coisa, não é possível. Então é aquela sala ali, ó, vazia. Essa aqui? Vem aqui. Sim, tem história. Eu não olho. Essa daqui. Você vai sair? Não, vamos lá, gente. Alguma coisa vai acontecer aqui. Ouve minhas palavras. Digo, fica por aqui. Isso também é pra te dar um banho. Ai, fofo. Pera aí, me dá um minuto. Vem aqui. Ah! Não tem nada. A gente já olhou tudo. Rodrigo. Que? Onde é tu? Tô na sala principal. Na sala de jantar. Você viu essa carta aqui na mesa? Vi. Tô achando que tá na cozinha. Tinha uma pessoa aqui. Ah,
Ah, isso é saudade, né? Aqui É aqui. Tá Não aqui tem. na cozinha. Tá dentro dessa Não tem nada na panela cozinha. aí de carne boa. Olha que maravilha, né? Tá ficando gostoso. Tá muito Não tem bom. nada aqui. É o receita do chanche aqui. Cara, eu acho que tá aqui, ó. Não, não tá aqui. Pera. Eu acho que tá aqui, ó. Oi. Oi. Aqui, cara, tá aqui. Eu sinto que tem alguma coisa aqui. Esse quadro? Olha os quadros. Vê o stand de livro, rapidinho. Rodrigo. Pê. Será que tem algum livro aqui escondido que abre uma passagem secreta? Não dá pra apertar em nada. Eu não consigo escalar, não. Carta. Acho que tem que pedir o interesse bem certinho, né? Porque acho que lá não tem. Cara, não tem. Aqui abre. Não dá pra entrar. Não dá pra entrar aqui. Oi? Eu tô começando a achar que o jogo bugou, e você? Tu acho que começando a achar que a gente pegou todas as chaves. Mas não tem chave, cara. Não tem. Aí, tu... Será que elas desespawnaram? Tipo, pega uma vez, já era? Tô achando que é isso. Gente, como a gente bugou o jogo! Ai, que delícia! Vê se tem lasanha. Deixa eu tentar, né? Não tem. Eu vou dormir nessa cama. Opa! Ei, acho que alguma mensagem daqui pra falar alguma senha. Né? É parecida, né? Mas tá bem sumido. Por que só tem dinheiro? Pega, né? Mano, e agora? Será que tá na hora das fogueiras? Oi? Oi? Cara, eu vou olhar tudo. Eu vou olhar todo o canto. Aí não precisa nem ficar mais perto de mim. Isso aqui nem dá mais medo, só vai. Não, nada. Acho que tinha uma chave por aqui. Amém. Opa. Ai, com licença, boneca. Cara, desisto. Não tem nada! O jogo bugou! Começou a achar que tá bugando. E o jogo bugou! Tá achando que a gente pegou todas as chaves? Sem nós pensar? Mas... Peraí! Ah, quase achei. Eu achei que era uma chave. Ah, mas esse jogo não pode ser assim, porque senão já era, poxa. Ai, não gostei. Bora. Quê? Vou sair daqui. Ai, aqui não tem nada.
Oi. Esse bombeiro tá muito susto. Jura? Será que tem alguma coisa aqui no chão? Vamos sair? Gente, o jogo bugou. É, vamos pro outro jogo. Vocês querem vamos reiniciar esse jogo? Mepa. Você já quitou? Bu. Que susto. Tchau. Olha, que ódio. Eu só queria esse jogo. Tá dando, não? Tá, é, deixa eles não verem agora, né, o jogo que a gente vai escolher. Já vou. Estamos. Já voltamos. Faz eles não se nos ouvirem. E aí pessoal, achamos outro jogo. Que nome de jogo é esse, Rodrigo? Eles estão nos ouvindo? Sim. Ah tá. É. Não sei. Você está escondendo esse jogo sem pensar? Oh, é peta! Tem um onigiri. Não, esse é de um. Tá, vamos lá. Por que tem uma corda amarrada? Será que vai ser lançado mais dois? Aí.
Onde você tá? Tá aqui atrás de você, burro. Coloca o sol. Ok, calma. Conta a caixa, que caixa? Você tá com som? Tô. Tá bom, então. Ai, pera, deixa eu mutá-la. Pronto. Eu não sei, tem... Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Até de boa, parece tipo um Doors, poxa. Um Doors é o capeta, né? Só pode ser. Mas o Doors é também, então. Onde você tá? Dá pra entrar no baú, isso não é bom. Dá pra entrar aqui, então não é, isso não é bom. Rodrigo, eu tô preso. Isso é adorável! Eu senti interruptor. Rodrigo, eu tô preso. É só apertar esse aí. Não, eu entrei junto com você. Por quê? Sai, sai. E nada. Nem sinto mais medo depois daquele jogo. Vem! Sem medo. Aqui, ó, tem interruptor. Encontre a caixa. Encontrei a caixa. Interruptor. A caixa. Obtenha a chave. Opa, achei uma coisa. Que é? Nada. Ai, isso é um belo lugar de esconderijo. Ai, ai. Que lugar suave que eu tô. Eu vou ver. Hum? Eu tenho. Socorro! Sai, não, Rodrigo, não sai. Por quê? Ele tá vindo. Quem tá vindo? Ele. Ele quem? Capeta. Entra, mas teoricamente eu não tô safe. Não. Não, não. Tchau, tchau. Não, não vou, não vou. Não vou, não vou, não vou. Achei que foi. Vamos jogar um jogo mais simples, né? Sim, quer finalizar a live? Já tá em uma hora. É, vamos terminar, finalizar aqui mesmo, né, gente? Muito bom. Eu espero ter gostado da live. Deixa o like, inscreve no canal, tem assina as visualizações. Pera aí, você tá no YouTube? Não. Então, o que faz? Seguir? Segue a gente, então. Segue! E ativa a notificação. Tá live. Hello, e tchau. Your future depends on. Ai, acabou.